Então, hoje, é o laboratório de calibração de volume. Primeira vez que esse laboratório está sendo ofertado de forma não presencial. Então, tive que preparar um documento específico, né, para estar passando a mesma, quer dizer, a mesma impossível, né, mas passando uma noção parecida da experiência, parecida com a experiência de fazer o laboratório de forma presencial. Qual que é a motivação desse laboratório? É permitir a medição primária de volumes de fluidos em ensaios. Então, o que é medição primária? São aquelas nas quais a grandeza física de interesse é medida de forma direta, tá? Diretamente, sem que sejam efetuadas conversões, tá? E especialmente, né, conversões elétricas, né, que as quais a gente não tem controle assim de observação sobre elas, né? Elas acontecem ali com grandezas elétricas, então não são detectáveis pelos nossos sentidos, né? Então, exemplos de medições primárias são comprimento, né, com réguas, paquímetros, etc., né? Medição de tempo com cronômetro e medição de volume com tanque. Então, as medições primárias, elas têm as características que elas podem ser calibradas, né? Mas de importância para muita indústria é que elas podem ser testemunhadas, né? Então, isso aqui é importante, muitas situações elas podem ser testemunhadas. Então, um exemplo é: tem um certo ensaio de uma máquina de fluxo e você pode convidar um cliente, né, que está comprando esse produto, para ver e testemunhar o ensaio. Então, você pode apresentar a ficha de calibração de um tanque volumétrico como esse, e aí você vai, por exemplo, derramar água aqui por um certo tempo, né, encher, estabilizar o nível, né, tanto você quanto o cliente podem ler a medida que foi feita. Okay? Então, isso permite, né, as medições primárias permitem que as mesmas sejam testemunhadas. Tá? Então, o objeto de calibração, que é o instrumento, é exatamente esse tanque aqui mostrado. Tá? Tem mais uma outra bancada ali atrás, mas foca a tua atenção nesse tanque de acrílico aqui. Né? Então, vamos falar um pouquinho mais dele nos slides que seguem. Né? Então, a figura lá do nosso tanque de medição de volume, né? De água, no caso, que é o fluido que é usado na bancada. A bancada chama-se hidráulica, né? Desse fornecedor aí, da Almatex, fornecido em 2014 para o DFPE. E está instalado no laboratório de máquinas térmicas de fluxo, né? Lá na sala C6. Então, os componentes dessa bancada incluem aí, então, o tanque de medição em acrílico de até 50 litros nominal. Tá? Então, veja aí que o maior número que aparece nessa escala que é 50. Então, é a isso que eu estou me referindo por 50 litros nominal. Além do tanque, tem um reservatório de 360 litros, né, cuja tampa é feita em aço inox. Então, o reservatório ele é colocado. Perdão, o tanque de medição é colocado sobre o reservatório de 360 litros, aqui embaixo, né? Ele está sendo parcialmente mostrado, aqui em 2. Tem uma barra, um rolha de vedação, esse item 3 aqui. Então aqui tem um manípulo, né? Uma barra, e lá na ponta, uma rolha, justamente para tampar esse furo que se destina a esvaziar esse tanque. Tá? Então a água ela vem por cima, né? Ela é despejada no tanque, né? E o esvaziamento do tanque se dá pela abertura desse orifício aqui, né? Via barra, ali por cima. Tá? Veja que tem uma peça de acrílico aqui no meio, né? Você veja lá dentro do tanque, né? Um furo que serve para guiar essa barra aqui, né? Alinhando ela com a furação inferior. Tá? Então tem uma mangueira, a gente vê ela, né? Essa parte curva aqui, né? É a mangueira. A mangueira não está inserida no tanque, mas está inserida nesse outro canal aqui, que vai ser falado dele. Tá? Então lá em cima tem o suporte da mangueira. Né? Se eu passar o slide anterior, ó, deixa eu voltar aqui, ó. Veja que esse acrílico, esse suporte aqui, tem um furo por onde passa a mangueira. Né? Então você pode, opcionalmente, ao invés de deixar a mangueira inserida nesse canal aqui, você pode deixar a mangueira inserida naquele furo e aí direcionar ela ou para cá, para o tanque, ou para lá, onde ela está mostrada. Né? Então tem um suporte para a mangueira. E 6 é justamente o canal, o bypass, né, para o reservatório de 360. Então aqui onde a mangueira está inserida, né, a água que vem pela mangueira, né, que é a água de retorno da bancada, ela cai direto no reservatório de 360 litros, né, e ela não passa por esse tanque aqui de medição de volume. E, por último, né, mas não menos importante, é a escala volumétrica em líquido. Tá? Essa escala que é mostrada aqui, né, é com graduação de 0 até 50. Né? Veja ali no 0, né, eu não vejo um alinhamento perfeito entre o 0 e o fundo do tanque, né? Foi assim que ele foi fornecido. Mas como a ideia de calibração é não mexer no instrumento, mas criar uma função matemática que corrija, né, as leituras, né, com base no procedimento matemático, né, essa escala não foi mexida, ela está como foi fornecida. Então, vamos falar do uso desse tanque em conexão com aquela bancada, né? Então, a água flui do reservatório, né, aquele de 360 litros, né, desse reservatório grande, inox aqui, para a bancada, né, que fica do lado de cá, por ação de uma bomba centrífuga, né, lá embaixo. Tanto a bancada quanto a bomba não estão mostradas na foto. Né? E essa água, ela retorna ao reservatório pela mangueira, né, a qual pode direcionar o escoamento para o medidor de volume ou para o reservatório, né, via esse canal de bypass aqui. Tá? Então, esse direcionamento do fluxo, ele é feito de forma manual mesmo. Então, alguém com a mão ali na mangueira vai direcionar ou para cá ou para lá, ou para a direita ou para a esquerda, conforme o ponto de vista da foto aí, né? Ah, então, em uma operação de medição de vazão, né, uma quantidade Q aí,
né? Volumes de água inicial e final, V1 e V2, né? Podem ser medidos, assim como o período de tempo, delta T, de coleta de água. Tá? Então, o tanque ele não precisa iniciar vazio. Ele pode ter, por exemplo, já um pouco de água aqui, né, para início. Então, nós não somos obrigados a iniciar com o tanque vazio. Tá? Então, isso dá uma flexibilização da operação dele. Tá? Então, vamos supor que o teu nível d'água esteja marcando 5 aqui, né? E aí, durante um certo intervalo de tempo, né, enquanto a mangueira é direcionada para dentro do tanque, tem uma coleta d'água, vamos supor aqui, de 5 até 45, nessa marcação aqui. E depois a mangueira é rapidamente comutada para direcionar água para o reservatório de 360 litros, né? E né, a cronometragem é sincronizada com o movimento da mangueira também. Então ela inicia quando a mangueira começa, é comutada de forma a despejar água no reservatório, e ela encerra sincronamente, né, exatamente de forma síncrona, né, o tanto quanto possível, quando a mangueira deixa, né, de direcionar água para o tanque, né? Aí, o que é possível fazer, né? É definir então a vazão como sendo a variação do volume, né? Por isso que o volume não precisa ser iniciar com zero, né? Dividido pelo intervalo de tempo. Então fica sendo V2 menos V1 dividido por delta T. E aí, com a seguinte análise de incertezas, né, para uma medida única, né? Então, se nós escrevemos a função Q como sendo delta V sobre delta T, aqui nós temos um produto, né, delta V vezes delta T da menos 1, né? Então, por ser um produto, né, escrito só dessa primeira forma aqui, né, ou seja, somente esse lado dessa equação aqui, permite que nós, né, temos esse atalho aqui, né, e escrevamos WQ sobre Q, que vai ser uma incerteza percentual, vai ser a incerteza percentual delta V sobre incerteza de delta V sobre delta V ao quadrado, mais incerteza percentual quadrada do tempo, né? W delta T sobre delta T ao quadrado. E aí, aqui está implícito, né, uma substituição de variável, né, que V2 menos V1, na verdade, é delta V, né? Então, esse termo aqui, incerteza de delta V por delta V, ele é obtido via a propagação de incerteza normal, né, fazendo as derivadas e tal. Então, com as derivadas aqui dão 1 e menos 1, né? Então, a incerteza do delta V é a raiz de incerteza de V1 ao quadrado mais a incerteza de V2 ao quadrado. Tá? Se elas forem iguais, pessoal, veja que a incerteza da dimensão de um único volume, ela vai ser multiplicada aqui por um fator de raiz de 2, né? Caso elas sejam iguais, né? Novamente eu friso isso, para dar a incerteza da variação de volume. Isso acontece porque a incerteza de um volume ela é independente da outra, né? E como eu quero incerteza de delta V sobre delta V, eu divido, né, essa incerteza pelo próprio delta V. Tá? Então, esse termo aqui acaba sendo esse aqui, né? Então, esse dispositivo ele é utilizado na medição primária da vazão. Tá? Então, ao invés de uma medição feita por fazendo o fluido passar por um medidor de vazão, né, ou outro dispositivo qualquer, né, esse aí permite a medição primária, porque ela é testemunhável, né? Todas as medições, volume inicial, volume final e delta T são todas primárias, né, são todas testemunháveis. Então, você pode chamar uma segunda parte interessada, né, que no contexto da indústria pode ser um cliente, por exemplo. E você vai poder demonstrar, o cliente vai poder testemunhar que realmente foi transferido um certo volume, né, que é a diferença, né, de V2 menos V1, com essa incerteza aí da equação 2, naquele tempo, delta T. Né. Tá, então, o laboratório de calibração de volume, né, tem por objetivo, né, calibrar a escala de volume. Ou seja, né, o que eu quero dizer com calibrar a escala de volume? Gerar funções de calibração polinomiais, né, então V1 de V e V5 de V. Tá? Então, esse subscrito aqui vai uma referência ao grau do polinômio. Tá? Então, vamos fazer um polinômio linear, né, e um de quinto grau, né, onde esse V minúsculo é a leitura do instrumento, né, então aquilo que é lido naquela escala colada, né, na parede do instrumento é o Vzinho, né, e tanto V maiúsculo 1 quanto V5, né, ou seja, eu chamei de Vn, de V, é o volume calibrado. Né. Então, o V1 vai ser essa função linear aqui, então A1V mais A0, que é um coeficiente linear, um coeficiente constante, mais ou menos a incerteza, né, que eu estou chamando de W0, a incerteza da calibração. Tá. E no caso do Vn, né, é um somatório de J desde 0 até N, desses termos, né, desses monômios aqui. Né. Evidentemente, o termo J igual a 0, né, vai estar V elevado a 0, que vai ser 1, né, vai sobrar só o coeficiente A0. Né. Então, vai ficar uma forma polinomial aí, padrão. Né. Mais ou menos a incerteza W0 desse outro polinômio. Né. Tá, então, cada polinômio vai ter um valor de W0 diferente, né, ou próprio. Né. Ou seja, essas funções com os coeficientes AJ, né, com J variando de 0 até N, e a incerteza W0 determinados. Né. Então, gerar essas funções aí. Ou seja, eu vou prover vocês de dados, né, que foram feitos em semestres anteriores, tá, no semestre anterior, e com esses dados, né, vocês vão gerar essas funções, né, uma do primeiro grau e outra do quinto grau. Tá, então, quais são os materiais e métodos que utiliza nesse experimento? Né? Então, utilizar-se-á o método das transferências sucessivas de fluido, né, de litro em litro, né, a partir de uma medida verdadeira, né, aqui eu coloquei em verde, medida considerada verdadeira, a saber, né, o balão volumétrico de 1,0 litros no laboratório de química, né, semelhante a esse ilustrado ao lado aí. Né. Então, como é que funciona o balão volumétrico? Eles
eles são instrumentos que não têm uma gradação, vários traços. Ele tem um único traço, né? No caso desse balão aqui, né? Ele é de 1 litro, né? E o traço é colocado de forma a que esse 1 litro seja razoavelmente preciso, tá? Então, esse não é um frasco totalmente graduado para fornecer várias medidas, né? Com uma precisão qualquer, né? Ele é um frasco destinado a uma única medida, né? E essa medida, então, de forma precisa, tá? Então, veja bem, tem uma notação aqui de mais ou menos 0,4, né? Não diz a unidade, mas a única unidade que tem nesse frasco aqui é, tirando a temperatura, né? É o ml. Então, o que dá para entender aqui nesse frasco é que a incerteza aqui, da posicionamento dessa linha aqui, é que é de mais ou menos 0,4 ml. Então, essa medida, né, utilizada, né, tem incerteza na ordem de ml, que é muito menor do que 1 litro, né? E muito menor do que também a escala do tanque, né, a ser calibrado. Então, nós vamos considerar essa medida como sendo verdadeira para essa finalidade, né, de calibração dessa bancada aí, né? Tá, então, o balão volumétrico, ele é cuidadosamente enchido até que o menisco, né, ou seja, o nível d'água ali, né, até que a fronteira entre líquido, né, a água e o ar, né, e o gás, então, o menisco, ele tanja a marcação única do balão volumétrico, essa única marcação aqui, né. Então, eu coloquei três casos aqui, ó. Depois que você tiver com o documento feito, download, você pode dar um zoom nessa imagem aí, né, e ver que eu desenho um pequeno, tá, fiz um desenho de um menisco aqui, né, e perto das paredes, né, ele levanta um pouco o nível, né, em razão aí de tensões superficiais. Então, essa imagem aqui, eu coloquei a parte superior do menisco tangendo a linha, né, e é errado medir assim. Aqui eu coloquei a linha de baixo aqui, né, a linha plana, ligeiramente inferior, né, ao traço, né, ou seja, isso aqui também está errado. E aqui a linha inferior do menisco coincidindo com a linha, né, o traço do frasco. Essa aqui é a forma correta de medir, né. O pessoal que vai encher isso aqui, né, vai encher de forma rápida até o gargalo aqui, depois enche bem devagar, cuidadosamente, e no final é a conta-gota mesmo, para deixar precisamente 1 litro dentro desse frasco aí. Aí, o próximo passo é fazer a transferência para o tanque. Então veja, inicia-se com o tanque inicialmente vazio, né, enxuto, pode até passar um pano ali realmente para enxugar, né. Claro, não chega a seu ponto de evaporar tudo, né, só utilizar algum soprador para evaporar, mas pelo menos enxugando com um pano ali, né, já é considerado uma boa condição inicial, né. Aí faça a transferência de litro em litro, né, com cautela de não espirrar água nas paredes. Por quê? Se espirrar água na parede, vai ficar aquelas gotas de água, né, em suspensão ali na parede, não fazendo parte da medição ali na escala, tá? Então a gente também adiciona um certo corante aí, né? Tem semestre que é verde, tem semestre que é azul, né, para facilitar ali a leitura da água, né? Então isso é só água mesmo, água de torneira mesmo, mas com um corante diluído ali nos 360 litros do reservatório, né? Tá, então você veja, aqui a transferência sendo feita com cautela, né? Então quem faz a transferência tem que tomar o cuidado de não espirrar água aqui para ficar em suspensão nas paredes, e também não encostar a parte bojuda aqui do balão na água, para não ficar a água daqui, né, aqueles pingos, né, em aderência ali ao próprio frasco. Então você não deixa, você não tira a água nem espirrando na parede, nem permitindo que se molhe, né, a parte externa ali, né. Então essa transferência é feita com cuidado. E a virada, né, você vai deixando de ponta cabeça esse balão até que toda a água escoe e, né, o balão volte vazio, né, para a próxima transferência. Como é inevitável o aparecimento de ondas aqui numa transferência dessa, né, espera-se, né, até que as ondas subsidam, né, e você tem uma leitura fixa, né, como por exemplo essa aqui. Essa parte que eu acabei já falando antes, né, então a medida é tida por verdadeira, então só as leituras do instrumento, né, que aqui é ilustrado uma certa leitura, né, que vai estar associada a uma incerteza. Tá, essa fonte aqui é Moraes e tal, né, então, de um grupo aí que fez o laboratório em 2019, né, é de um dos relatórios. Tá, então, continuando, né. Após aquela transferência necessária guardada, até que o nível de água estabilize, né, e não mais observe ondas na superfície, né. E fatores como paralaxe, né, que possam interferir e introduzir erros sistemáticos, né, devem ser evitados, né. E o nível uniforme de confiabilidade, por exemplo, 95%, deve nortear a definição das incertezas da leitura, né. Então, quando for feita a leitura aqui, o nível de incerteza, ele deve ser tal que você assuma que 95% das pessoas concordem com a sua leitura. Concordem de que forma? De uma em cada 20 pessoas, né, isso que é 95%, né, ou seja, de cada grupo de 20 pessoas, em média, uma pessoa vai fazer uma estimativa que vai diferir da sua. Então, isso que seria, né, a grosso modo, aí essa confiabilidade de 95%. Tá, então, no caso da leitura mostrada aqui, né, aqui você tem uma coincidência, né, coincidiu bem com o traço do meio, ele vai ser 49,5, né. Só que veja, se você focar ali no detalhe ali da foto, né, do nível, me parece que o nível está um pouco abaixo do traço, né, do centro do traço, né. E aí você vai estimar a sua incerteza com base nisso aí. Veja que essa escala aí que foi colada no reservatório, né, essa escala fornecida, ela não é muito boa para fazer essa leitura, porque ela não tem resolução menor do que meio litro, né.
Essa escala é difícil. E os traços são muito grossos, né? Se o traço fosse mais fino, né, ajudaria. Mas essa foi a forma como foi fornecido, né? Então, para fins didáticos, né? Eu optei por deixar assim mesmo a escala, até para oferecer esse desafio na leitura, né? Quando o pessoal faz um experimento lá.